Pai. Filha, você tá aqui ainda? Filha! Ju! Filha, eu não acredito que você não saiu pra aula ainda! Did you get late? Yeah. Yeah. A gente tá aqui, ó, pra servir os homens. E é isso que nós vamos fazer. Você gosta de me provocar? Desculpa, o que a gente tava falando mesmo? Eu não acredito que seu pai gaste uma fortuna pra você fazer essa aula, pra você ficar aí nesse celular. Tem cabimento, né, Ju? You're crazy, you know? What? Hoje eu fui ao médico. Eu tô entrando no quarto mês de gestação. É você, papai. De homem que sai com você. Você sempre me subestimando, né? Por que será? It's okay. Just breathe. Foi tudo bem ontem? O quê? Qual o nome? Eu vi que você saiu. Ah, não, foi. Só saí pra esfriar a cabeça. O que você vai dar de presente pra mamãe? Quer me contar como foi o seu dia hoje? Aqui eu não tenho lugar pra pirrar, não. Me solta! A essa altura você já sabe que eu não fazia teatro, não é? Bom, eu até ganhei dinheiro como atriz, mas acabou. É isso. Eu nunca fui casada com a Norma. Eu não sou lésbica. A gente inventou tudo isso. Eu fazia o turno do dia e a aula da noite. Olha, era pra ter sido uma coisa muito mais simples, mas aí virou uma bola de neve. Vai. Fiquei sabendo que era um bordel daqueles de primeira, lucrativo. Qual foi o fim que deu nele?